Alô, amigos. Fizemos 5 Copas do Mundo, conhecemos toda a Europa, a Ásia, a África e agora voltamos para Goiás. Voltamos às nossas origens, voltamos para o escrete de ouro da Brasil Central. E é com uma motivação incrível que integramos esta equipe e vamos realizar a nossa 6ª Copa do Mundo. A Brasil Central na vanguarda do esporte, destacando o futebol do Centro-Oeste brasileiro. Faz 39 anos que a Brasil Central acompanha o esporte com audiência qualificada, liderança absoluta. Ouça esta narração em que Antônio Porto conta a história de uma decisão do campeonato goiano. Saía Manauzinho para praticar a defesa, tocando em profundidade para o atleta Jair. Orlando é quem faz a rebatida, busca de Jair. Aí para Alves, Alves domina sobre a marcação do contrário, tenta para Sete, consegue, vai Sete, cruza para a boca do gol, aparece Tinda, rebate firme, perdeu para Alves, abriu para Dica, tocou para Paulinho, pode marcar, gol!